Olha, segundo a meteorologia, uma frente fria está chegando aqui em Goiás e traz chuva a partir de sexta-feira. E hoje à tarde já caíram uns pinguinhos em Goiânia e na região metropolitana, uns pinguinhos de chuva. Ocorreu até uma enxurradazinha em alguns bairros. Ela chegou, embora muita gente não viu. Mesmo que ainda de forma tímida, a chuva deu ar da graça em vários bairros de Goiânia. No setor Cidade Jardim, o barulho da chuva escorrendo pela rua soou como música para os ouvidos dos moradores. Na Vila dos Alpes, o morador registrou do alto de um apartamento a chuva que caía no bairro. No Parque Tremendão, esse morador registrou as poucas gotas de esperança. Já no Jardim Europa, a chuva foi um pouco mais forte. Na Vila Mutirão, essa moradora fez questão de registrar o que ela mesma chamou de bênção do céu. Glória a Deus, começou a chegar a chuvinha mansa, calma. No Celina Parque, até o ventilador, acostumado a ser usado para amenizar o calor, se refrescou na chuva. Em Trindade, ela também chegou. No setor Maísa, a chuva caiu bem mais fraca, mas já trouxe um alívio. Em Goianira, no Noroeste Parque, esse morador teve que esperar com calma a chuva passar no bar do Seu João. Sentado aqui no barzinho aqui do Seu João, do lado aqui do lote. Esperar a chuva, né? Acabar agora. Ainda em Goianira, teve chuva também nos bairros Florença e Triunfo. Segundo a coordenadora do Instituto Nacional de Meteorologia, a tendência é que as chuvas mais intensas comecem a acontecer já nos próximos dias. Vai persistir nos próximos dias, inclusive com chuvas mais de pancada, uma quantidade maior, principalmente ali na sexta-feira, por conta da formação do canal de umidade, porque no momento é mais instabilidade que está vindo de norte. Depois, quinta, sexta-feira, vai se associar uma frente fria que vem lá subindo pela região sul, aí traz mais chuva para cá. O que muita gente espera nesse exato momento é ver chuva e muita chuva. Mas, segundo especialistas, é preciso cuidado, até porque essas primeiras chuvas que devem cair já nos próximos dias são chuvas consideradas perigosas, porque vêm acompanhadas de rajadas de vento e também de muitos raios. Se preparar aí para não deixar carro embaixo de árvore ou se abrigar embaixo de árvore, porque pode ter uma descarga elétrica e a pessoa ser atingida, principalmente nesse início de chuva agora. Nos bairros que ainda não choveu, resta a esperança de que o mais rápido possível ela possa aparecer. É a nossa esperança, né? O trem tá feio, pelo menos na região que nós moramos lá, se não chover, é agronegócio, né? Rio Verde. Tem que chover. Tem que chover. Aí aquela expressão, sextou, vai ficar muito melhor, né? Com chuva? Com certeza. Eu acho que essa chuva nunca foi tão esperada como agora. Que venha a sexta-feira.